Bom dia de novo. Estou no programa PNA, tá? Aqui na apresentação nossa do programa. Vai pegar o material já. Ele vai comprar ideia. Vou dar uma direta de colocação aqui. Não pode esconder não, é isso. Para segurar a asa aqui. Não, para com isso, cara. Eu não participo do. Não, não, não. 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 Não